I'm Junior Dos Santos, the UFC heavyweight champion, and you are watching MMA H.E.A.T. Não, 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 não.
você se chegar? Vai calar, meu? Derrubou o casal, isso mesmo. Manda uma manopinha pro cara. Fala aí, deixa.
Ah, tá. Hã? Deixa eu voltar.
Aqui também. Thank you so much. Olha, se ganhou, boa sorte.